A Tatiana me pergunta, queria saber sobre técnica para bruxismo. Existe o risco do rosto ficar torto? Eu tenho muito medo de aplicar, mesmo tendo assistido a aula direitinho. Quando o paciente faz apertamento, a gente tem que intervir em masseter e temporal. O maior risco de deixar o paciente tortuoso é quando vai fazer aplicação no masseter, principalmente quando você acompanha aquela técnica clássica, onde você vai fazer a aplicação 2 pontos de base de mandíbula, ângulo e corpo, e um ponto no meio do masseter. Se você fizer isso, a chance de pegar superficialmente o músculo risório ou profundamente o músculo bucinador é muito alta. Provavelmente você vai entortar o rosto do paciente, porque vai pegar unilateral e não bilateral. E mesmo que pegue bilateral, não era a intenção fechar o corredor bucal do paciente, que vai ficar com a boca pequenininha. Então, se não quiser errar a aplicação de toxina botulínica no músculo masseter, faça como eu sugiro no curso online de toxina, que vai ser na base de mandíbula. O masseter já está lá, origem interna de arco zigomático, inserção em ângulo mandibular. Você tem as incisuras massetéricas aqui no ângulo mandibular. Sentiu, tá lá a fibra, troque. Você sente a fibra, a agulha transfixa a pele, passa na hipoderme, vai tocar a musculatura, vai romper o músculo, ela rompe o músculo, bate no osso, bum, bateu no osso. Entrega o fármaco, porque as fibras profundas do masseter são as mais potentes. Tem que palpar, sente onde está a fibra anterior do masseter, fibra posterior, base de mandíbula, linha de comissura ao tragus, vai lá na base, sente a musculatura, entrega o fármaco onde ele está. E em alguns casos, entregando na base, tem aqui, ó, embaixo, ele faz fusão com o pterigoideu. Em alguns cadáveres, algumas peças anatômicas, por mais incrível que pareça, o músculo temporal, a fibra desce na parte, né, interna do ramo e às vezes vai até a região de ângulo. É bem interessante essa variação anatômica, né? Existe, já vi e é descrito em alguns livros também. Tá? Então vai lá na base, não tem erro, pode dormir tranquilo, que não vai ter problema, tá?